Olá, amigo inscrito no canal. Voltamos a falar aqui hoje, nosso jornal de terça-feira. Teremos concurso. Seja muito bem-vindo ao nosso Notícia de Concursos dessa terça-feira. É um jornal um pouco diferente, porque é um jornal voltado hoje para assuntos relacionados à Caixa Econômica Federal, ao concurso da Caixa Econômica Federal, sendo bem claro para vocês, todos que me assistem aqui do canal, vários que fizeram concursos bancários, tanto do Banco Brasil quanto da Caixa Econômica Federal. Vem trazer algumas dúvidas, algumas questões e alguns assuntos, né, que são perguntados aqui no canal. Então, hoje eu quero saudar todos vocês que fizeram o concurso da Caixa Econômica Federal e também aqueles que não fizeram, querem ficar cientes do que está acontecendo, né, aqui no nosso canal. Então, primeiro ponto de todos que eu falo aqui é que eu tento trazer a lucidez que nós temos um concurso, tá, que é o primeiro ponto é de que nós temos 2.000 vagas para o cargo de técnico bancário. Foram corrigidas 6.124 cursivas, tá? A contagem que nós temos hoje é essa. E nós sabemos que apenas 2.000, ou seja, 1.600 das vagas diretas e 400 do cadastro reserva que serão, que sairá numa lista. E o restante aí será eliminado do concurso ou não estará dentro dessa lista de aprovados, tá? Nós temos a situação, novamente traçando todo o paralelo aqui para vocês. Nós temos a situação de várias pessoas perguntaram para a Cesgranrio, e a Cesgranrio responde algumas dessas pessoas que perguntam que podem ser chamados aqueles que tiveram a discursiva corrigida, que não ficarem dentro das vagas diretas e reserva, tendo um novo edital publicado e de acordo com a necessidade do banco, podem ou não, tá? A gente falou, já conversou com muitas pessoas que dizem que talvez, né, até o próprio sindicato, né, fala que talvez a Caixa tenha feito esse número menor de vagas em razão de que um medo judicial de que entre com ações para que nomeiem. Basicamente uma segurança jurídica, então um número menor, mas que talvez a Caixa realmente faça isso, de colocar mais pessoas após, né, com a alteração do edital. Então, o que que eu trago dessa forma? Esse é o ponto base. Nós temos pessoas que fizeram notas muito boas e que não serão aproveitadas na Caixa Econômica Federal, como aconteceu com o Banco do Brasil. E o Banco do Brasil é uma prova disso. Tem muita gente aqui que não foi aproveitada e já se fala num novo concurso para esse ano, próximo ano. E aí não se fala mais nada daquelas pessoas que tiveram a sua discursiva corrigida e que não vão ser aproveitadas nesse concurso. Então, na Caixa Econômica Federal, aqui nós trazemos essa informação. Tem um grupo de aprovados, aonde que é estritamente um grupo de aprovados de pessoas que estão fora das vagas diretas e cadastro reserva e que seriam eliminadas no concurso. E esse grupo está tentando aí se manifestar também, né, para dizer do interesse. Olha, então se tem essa possibilidade que se faça uma publicação, um novo edital para utilizar essas pessoas que tiveram a sua discursiva corrigida para nomear, né, as vagas da Caixa. Então, essa é toda a situação que a gente traz para vocês. E a partir disso, a gente ressalta, e a primeira parte do vídeo, a gente ressalta o plano de demissão voluntária que existe no Banco do Brasil. Então, analisando aqui para todos vocês, tá? No Banco do Brasil, não, na Caixa Econômica. Então, veja só, tá? Nós temos um concurso com 2.000 vagas e nós temos um plano de demissão voluntária que foi posto, onde que parece que nesse mês já se tem o resultado de quantos realmente pediram, mas que seriam basicamente 3.200. A base é essa, que se parte de que teremos 3.200 funcionários da Caixa Econômica Federal que não estarão mais trabalhando na Caixa após esse plano de demissão voluntária. Então, nós vemos que apenas 2.000 candidatos sendo aprovados e nomeados no concurso da Caixa, que a expectativa também é até o final do ano que sejam todos nomeados, tá? Isso é um ponto que também se fala muito, tá? Nas conversas que se tem extra bastidores, é de que todos serão nomeados até setembro. Então, veja, você tem um plano de demissão voluntária com 3.200, você tem 2.000 para colocar até o final do ano, e aí a conta não fecha, você tem aí faltando mais 1.200 para colocar na caixa. Então, a gente olha claramente que são poucas as vagas comparado à necessidade da Caixa Econômica Federal, ainda mais com o plano de demissão voluntária agora em vigor. Então, por isso, né, a gente tem uma grande esperança nesse grupo de aprovados, né, todos que estão lá e outras pessoas, que o concurso da Caixa não se repita o que aconteceu no Banco do Brasil. E eu sou bem claro, sempre pergunto, bom, mister, mas então você acha que pode acontecer isso? Pequeno gafanhoto, eu sou bem claro assim com vocês em todos os momentos. Eu acho que tem uma chance, mas eu acho que a grande chance ainda é de que não aconteça, que a Caixa não faça uma nova publicação digital e não altere para chamar as pessoas que tiveram a discursiva corrigida e que depois de chamar todo mundo, que depois ela faça um novo concurso. Essa é a expectativa maior. Não digo que não tenha chance.
de que a caixa faça alteração. Como eu sempre digo, que para mim, se não, antes era 5%, hoje nós temos acho que 20, 30% de chance de acontecer uma retificação, uma publicação de um novo edital, para nomear quem não teve a discursiva corrigida. Então, esse é o ponto de vista que eu trago. Mas o mais importante de tudo, eu acho que esse plano de demissão voluntária que existe, que eu trago hoje aqui nesse vídeo para vocês, também é um ponto que nos ajuda a continuar acreditando que possam aí ser nomeados esses aprovados que tiveram a discursiva corrigida, né? Então, no campo da possibilidade, falando aqui do plano de demissão voluntária, é um ponto muito importante, né, que a gente traz aqui hoje no canal. Então, encerrando essa primeira parte do vídeo, né, para você que está assistindo apenas o core do vídeo sobre o plano de demissão voluntária, então é um aspecto que favorece a possibilidade da nomeação dos candidatos aqui do grupo de aprovados, além das vagas e cadastro reserva, que tiveram a discursiva corrigida e que provavelmente não vão constar nessa lista que vai ser publicado agora no próximo mês, tá certo? Então, se inscreva no canal, venha ficar aí ambientado com tudo que acontece em concurso público, em todos os concursos aqui no canal do Mr. M com o Marlon Ribeiro, tá certo? Um grande abraço, Deus no controle sempre. Pois muito bem, eu quero falar desse vídeo, eu quero nesse segundo vídeo aqui da Caixa Econômica Federal, ou no próprio jornal Mr. M que você está assistindo, eu quero falar aqui, gente, de algo que foi trazido a nós no grupo lá de aprovados, que está o grupo que está tentando, o grupo de aprovados além do cadastro reserva, né, que teve a discursiva corrigida, mas que pode ser eliminado do concurso, né, ou não ser chamado durante a validade aí do concurso, não ser feita alteração de edital nem nada. Então a gente traz para vocês aqui uma informação que existe uma ação civil pública, né, com o Tribunal Regional do Trabalho da 10ª Região. Então olha só, essa informação inclusive é um ponto que ajuda muito, né, a pressionar ou trazer mais lucidez de que a Caixa não... É um absurdo que nós temos hoje, né, de vagas... Para algumas regiões que são pouquíssimas vagas, por exemplo, Porto Alegre, 6 para todas as agências que tem Porto Alegre, né? E outros lugares, vários outros lugares, não tem como falar sobre isso. Então, 2.000 vagas hoje no concurso da Caixa é praticamente nada, como eu sempre falo, uma gota no oceano. Então, existe essa ação civil pública, né, com a Caixa, aonde a Caixa vincula, estabeleceu o dever de a Caixa vincular os editais de seus concursos a um número de vagas que compreendam a real demanda do banco no momento da publicação do edital. E trazendo essa informação, olha só, que os concursos da Caixa, né, compreendam a real demanda. Então, cara, se eu olhar assim, 2.000 vagas, não compreende a real demanda. Eu duvido que a Caixa Econômica Federal precise de hoje só mais 2.000 funcionários para trabalhar na Caixa Econômica Federal. E a notícia que a gente tem é que essa ação civil pública, devido a algumas pessoas, parece que reativaram ela, né? Tendo em vista que estaria havendo um descumprimento da Caixa nesse edital, colocando pouquíssimas vagas, né, nesse acordo judicial. Então é o que nós temos aqui, essa ação civil pública que é mencionada aqui. Novamente eu trago uma informação que foi repassada no grupo aqui, que é a ação civil pública 00005059-10.2016.5.10.0006 do TRT 10, né? Então essa é a informação que nós temos, né, e juntando a questão ante as demissões do plano de demissão voluntária, que só no PDV são 3.200, né? Então a Caixa estaria descumprindo esse acordo nessa ACP, né, Ação Civil Pública, com o TRT 10, né? Então, olha só, então não estaria cumprindo com a real necessidade, né? Contando o plano de demissão voluntária, contando aí apenas 2.000 vagas para o cargo de técnico, né? E olha só, nós temos a informação, o que acontece? O caso foi, essa ação civil foi desarquivada e encaminhada ao membro do MP, né? Então foi noticiado ao fato ao Ministério Público do Trabalho, que desarquivou o procedimento de acompanhamento judicial da ação civil pública para verificar o descumprimento desse acordo entre Caixa e entre eles. Tudo assim, informação extraoficial, tá? Que está sendo repassada nos grupos aqui, gente. Então, esse é um ponto, né? Tem movimentação aqui, né, de um PAG, processo de acompanhamento judicial aqui, né, da Polo Passivo Caixa Econômica Federal, foi repassado aí nos grupos, né? Então, basicamente, né, foi dado andamento referente aí a essa questão de descumprimento. A minha opinião sobre isso agora, sobre essa questão, sobre essa chance,
Eu acho assim, como eu falo para vocês, o plano de emissão voluntária é algo que nos ajuda, né, futuramente. E uma ação desse ponto aqui, se realmente se a Caixa preza por não ir para a justiça, para não ter problema judicial, talvez aqui esse acordo com o PDV talvez possa gerar aqui um maior número de vagas, né, do que essas 2.000. E se nós gerarmos maior número de vagas, aí sim essas pessoas que tiveram a sua discursiva corrigida, mas que serão eliminadas, elas passam a ter uma chance, então, de ter a sua nomeação, a sua convocação para o banco, para trabalhar no banco. Então, gente, assim, novamente, eu não quero criar falsa esperança, porque até no campo judicial, e a gente sabe que no campo judicial às vezes demora, às vezes pode demorar, às vezes pode ter justificativas e N justificativas e entendimento de juízes entenderem que não descumpriu, sei lá. Não estou falando mérito, estou falando a minha opinião de que tudo isso aí pode acontecer. Mas que assim, você somando várias e várias coisas que estão acontecendo, né? Estão surgindo agora nessa questão do concurso da Caixa, o plano de emissão voluntária, essa própria ação, esse acordo que tem de você fazer um concurso com a real demanda, que poderia haver um descumprimento da Caixa, sim, a gente olhando assim friamente, salta aos olhos que, olha, não atende a real demanda. Então, será que a Caixa consegue comprovar que ela cumpriu com esse acordo, né? Se esse acordo aqui realmente é 100% real, isso aqui está sendo colocado? Então, há uma chance, sim, positiva de que os candidatos, né, sejam convocados. Então a gente parte assim de um mundo utópico, talvez no início, de que olha, é muito difícil que aconteça, para assim, olha, há uma expectativa que caminha para um ponto positivo de que realmente se consiga, né, se consiga aí nos próximos meses, até porque, como eu sempre falo aqui, a expectativa extraoficial é de que se nomeiem aí os candidatos até o final do ano, né, da Caixa Econômica Federal. Então você vê que você tem todo um ano que vem para lutar por isso, por uma alteração, por uma chamada maior de mais pessoas aqui que tiveram a sua discursiva corrigida. Lembrando que o último concurso da Caixa teve uma batalha judicial que ficaram anos nomeando pessoas que entraram na justiça. Então, talvez, será que judicialmente também não é o que vai acontecer aqui com as pessoas conseguindo, então, a sua nomeação, esse que tiver a discursiva corrigida com base nesse acordo aqui que não foi cumprido? Eu não sei, gente, eu pergunto aqui porque eu também não tenho a ideia 100% do que está acontecendo. Então eu trago a notícia aqui para vocês comentando, dando ideias, né, e dando esperança, mas sempre sendo claro com você que pode ser que no final de tudo isso, daqui 2-3 anos, nós tenhamos falando aqui que, olha, não deu nada certo e que ninguém foi chamado. E por isso é muito importante, né, o meu conselho de concurseiro, de amigo, que você mantenha os seus estudos até o final. Você tem que manter a sua rotina de estudos, porque é muito importante que você não dependa desse concurso, para que chegue a hora que chame a sua convocação para a Caixa Econômica Federal, você vai dizer, não, eu não quero, não preciso, porque eu já estou aprovado em outro concurso. Essa é a regra do jogo, é o que a gente traz para vocês aqui sempre. É um incentivo para você estudar e trazer as principais notícias aqui do que acontece. E essa informação que achei muito importante sobre esse acordo aqui que teoricamente teria que haver, né, um cumprimento pela Caixa. Tá certo, gente? Então hoje esse Miscelâneo de News especial de terça-feira trazendo essas informações para vocês. Se inscrevam no canal, vem fazer parte da família Miscelâneo dos Concursos. Amanhã nós estamos de volta aqui com o nosso jornal Miscelâneo News direto de Jaú, São Paulo. Vou tentar gravar para vocês amanhã direto de Jaú, tá certo? Um grande abraço e Deus no controle sempre.